Bom dia. Bom dia! Aqui é a casa do seu Zé Feio? É aqui. É o senhor mesmo? Sou eu mesmo. Acertei então? É. Tá varrendo o terreiro? É, dando uma limpadinha aqui. Vamos chegar. Vamos chegar então. Tudo bom, seu Zé? Tudo bom. Bom dia, bom dia. O senhor acorda cedo também, é? Acorda cedinho, cedinho. Ei, Zezinho. Olha lá o culpado aí. Tudo bom, Zezinho? Bom, filho, como é que tá o senhor? Bom dia, beleza. Beleza. Lugar gostoso que o senhor mora aqui, bom, hein, seu Zé? Bom, gostoso. Quanto tempo o senhor mora aqui? Aqui faz... Inclusive, o senhor faz um que eu comprei isso aqui. Faz uns 47 anos. 47 anos? 47 anos. Mas o senhor nasceu onde? Eu nasci lá em Piracaia, de lá vim. Ah, o senhor nasceu em Piracaia. Eu me criei ali no barreiro com a minerada. E o Zezinha Freitas, eu tenho filmando, né? Zezinha Freitas. Ah, sim, eu lembro, sim, sim. E aí, de lá eu casei com 17 anos e vim morar. Quem tinha 17 anos? Eu tinha 17 anos. O senhor tinha 17 anos quando casou? Não casou. Casou. Apressado, hein? É. Aí eu vim pra cá, conheci a menina, casei, aí eu vim de... Andei bater cabeça, trabalhando um pouco num lugar, um pouco no outro, tirando leite. Só mexendo com leite? Mexendo com leite. Só que fez 16 anos mexendo com leite na fazenda aqui. Quantos anos o senhor está hoje? Hoje eu estou com 66 anos. 66? É. Trabalhei 31 anos aqui, pedi conta, fiz uma burrada danada, pedi conta. Aí trabalhei um pouco de empreitado os outros. Aí voltei a trabalhar lá na fazenda aqui, lá no seu carro lá. Ah, é, você trabalhou pro seu Carlos Abbe, né? Pai, aí, de lá, ir daqui e trabalhar, voltar. Aí, mas você tava morando aqui? Tava morando aqui. Mas essa casona bonita já tinha feito? Mas olha que casona, gente, olha aqui. Não tá, nem terminar, você viu. Você mandou fazer ou o senhor fez? Eu fiz. O senhor ajudou a construir? Não, ajudei a construir, não, eu paguei pra fazer. Ó. Eu trabalhando empregado aqui então, na fazenda. Então o senhor ganhava bem, né, pra fazer uma casona dessa? Fala a verdade. Ajuda dos filhos. Ah, ajuda dos filhos. Sim, trabalhando, esse aqui foi o braço direito, que me ajudou. Que legal. Aí, consegui, coisando, o patrão já não vai sair daqui pra passar lá pra casa sua. Aí eu falei, ah, eu moro no caminho, aproveitar um pouco, né? Aí eu saí, vim morar aqui. Tá certo. Ô, seu Zé, o senhor que varra o terreiro é sempre ou é por causa que eu tava aparecendo? Não, eu varro, seu varre? Que vassoura que é esse aí? De que mato que é? Guanchumba. Guanchumba, é. Só que ontem eu tava roçando, cortando uma grama pro rapaz ali. É. Não deu tempo de eu fazer ontem, mas de domingo. Vai com a véia mesmo. Vai com a véia mesmo. É isso aí. E esse milho, essa mandioca que tem, é seu ou não? É um canteiro que eu fiz aí. Esse canteiro, né? É um canteiro. Não dá pra falar que é uma roça, né? É uma roça. Vou tentar muito junto. Mas dá uma mandioca boa aqui, rapaz. É. Terra boa. Terra boa.
Aí eu falei pra você, eu consegui comprar essa chácara aqui. Fiz rolo, uma bicicleta, um relógio. É mesmo? É. Valeu, então, você não pagou em dinheiro, não? Não, não, foi dinheiro. Fiz rolo, uma bicicleta. Que legal. Olha o tempo que dava pra trocar a terra por bicicleta e relógio. Hoje não existe. Hoje não existe. Aí o cara dá risada. Pode falar de mil relógios daquele cara, ainda não troca. Não trocar ainda não, trocar, né? Não trocar ainda. Quem é que quer relógio com celular, né? É, ninguém quer. Ninguém quer. Então tá bom. Que terra que tem aqui que o senhor tem, seu Zé? Que tamanho que é? Aqui é 10 mil metros. 10 mil metros? 10 mil metros. E o senhor faz o quê? Tem algum... cria porco? Cria porco, planta coisa bananeira. Só que a minha geada se judiou do meu bananeiro. Esse ano judiou, né? Judiou. É. Até os cachos que tinha foi tirado. Alguns já até eu descartei para os bichos, para os porcos. Uhum. Porque a geada estragou, judiou muito. Tá certo. Judiou muito. Ô, seu Zé, o senhor convidou eu pra vir aqui hoje? Por quê? Porque o senhor trabalha durante a semana e... Não. Eu agora eu me aposentei, agora eu tô... Tô aposentado. Tô mais, que bom. Mais cegado. Mas por que combinou domingo, então? Por que foi então, domingo? Então, um dia mais a família reúne mais, ele mesmo trabalha lá na fazenda. Eu entendi. O Zezinho queria estar participando, O teu outro filho, o Rodenir, que trabalha na subprefeitura em São Francisco. Uhum. Então, você reuniu, diga, a família tá... O dia que a família tá aqui, né? Aqui. Tá jóia. O senhor fez alguma programação aqui ou nós vamos seguir no quê? Quer mostrar a propriedade? Mostrar as coisas. Ou será que dá pra eu ir de assim ou quer melhor colocar uma bota? Dá pra ir assim. Dá pra ele? Dá. Não precisa entrar lá no fundo, né? É, você quer colocar uma bota, chega melhor. Né? É, então vamos. Vou deixar o Zezinho filmar. O Zezinho vai ficar com a câmera aqui. Você topa, Zezinho? Não. Filma eu então, Zezinho. Vai lá. Filma o que você quiser, Zezinho. Filma o que você quiser. Visita o pai aí. Vou filmar a galera aqui. Filma ele, você nunca perguntou. Aham. Filmar a galera. Papo o tio vinho, né? Ô, Zezinho. Senhor. Vamos tomar um café. Vamos tomar um café primeiro, seu Chico? Eu já tomei café. Só filmando o chão. Só filmando os pés, nós. Não. Escuta, eu trouxe de presente pro senhor. Aqui, eu vou aproveitar que tem um filmador que está ajudando nós aqui. Eu trouxe de presente pro senhor uma coisa que eu acho que o senhor conhece. O que, que é isso aqui? Chega mais perto aqui, Zezinho. Chega mais perto aqui. Olha lá. O senhor conhece isso aqui, não conhece? O senhor tem medo não, né? Não. Então, isso aqui é os filhos da Dona Lili Figueira, lá em São José dos Campos, que faz. Então o senhor tá vendo que o saci só tem uma perna, né? Tem uma perna. Então pra ele andar a cavalo tem que andar grudado um com o outro. Colado no outro. O senhor acha ruim do dar skip? Não, imagina, prazer. Legal, pai. Então tá, eu tô dando de presente e aí já quero cobrar uma coisa sua. O senhor já viu o saci, não? Não vi. Nunca viu? Não vi. Já conhece alguém que viu? Eu já vi gente que conversei com gente que já viu. Uh-huh. E gente que fala que quando dá aquela rabibunha... Quando você põe fogo no mato, isso. Dá aquela roda de moinho e diz que é o saci que tá lá, né? Tá certo. O senhor não tem medo dessas coisas, não, também? Não. Ah, então pode botar na sua sala lá. Obrigado. Então, tá bom. Mas peraí, como é que chama sua esposa? Como é que chama a sua esposa? Tereza. Dona Tereza. Eu trouxe aqui pra Dona Tereza também, que é a minha esposa, a Adriana, que tá fazendo. Beleza. Espero que ela use, né? Não sei não, se ela... Não, usa. Usa. Tem fogão a lenha? Tem. Vamos chegar lá, então? Vamos lá. Ô, Zezinho, aí eu dou... Você comanda. Eu comando aqui, ó. Essa que é a Dona Tereza? É. Bom dia, Dona Tereza. Muito prazer. É, prazer tudo meu. Como vai, senhora? Tudo bem, graças beleza. A Deus. Ó, gostei muito do seu filho, viu? É. E eu tô vendo que a senhora parece com ele. É. O sorriso é o mesmo. Todo mundo fala isso. É, parecido mesmo. É. Ô, Dona Tereza, a minha esposa Adriana mandou pra senhora aquele pegador de... Ela que faz de crochê. Ai, muito obrigada, agradeço. Ela fala que eu gostei muito. A senhora vai usar? Vou, muito. A senhora tem fogão a lenha? Tenho. Então agora eu fico mais feliz. Ai, que lindo. Pode usar, pode colocar na sua sala aquela coisa aí? Pode. Não tem problema? Não. Não tem nada, a sua fé não é conta isso aí, não? Não. Então tá bom. Vamos tomar café. Ela casou com 16 anos. Ela tinha 16? 16 e eu 17 anos. Ele roubou a senhora da casa ou não? Como Não, a gente conheceu desde criança. Desde criança. Desde criança, a gente conheceu. Mas já gostava, assim? Não, a gente brincava, né? Porque foi minha avó que criou, né? Uh-huh. A minha avó que criou eu. Daí minha avó trabalhava de parteira. Daí na Cruz Branca lá. Uh-huh. E ele morava lá na Cruz Branca. A mãe dele também, o pai dele também deixou ele com 8 anos. Uh-huh. Daí a gente se conheceu.
E depois fomos crescendo, aí eu mudei aqui, por sequência ele veio morar também aqui. Ele vai contar os detalhes. Um ficava de Graciano, o outro com vontade de brincar com ela, mas não, a avó não deixava, a avó não carregava um porrete dessa mulher que era tão antiga. A avó não deixava? Não, deixava encostar de jeito nenhum, encostar, o porrete comia surto. O senhor nunca levou então o porrete? Não. O senhor respeitava? Respeitava. Não, mas de primeiro o namorar era mais gostoso, né? Porque os pais não deixavam a gente ficava na cozinha, só ficava olhando. Uhum. Só ficava olhando, nós só chegava perto dos namorados, mesmo assim, o dia que ia casar, né? Eu uhum. Foi assim, meu pai, nossa... Foi bom, né? Foi bom, nossa. Hoje foi... tá tudo virado. Hoje não tem mais jeito, hoje não tem mais gosto. Primeiro tinha gosto o casamento, hoje não tem mais gosto. É. Eu sou mãe de 6 filhos, tenho 3 homens, 3 mulheres, só que Deus me levou uma filha minha, né? Com 36 anos, Deus levou uma filha minha. Foi tudo de parteira, dona Tereza? Não, eu tive tudo lá no Hospital Central. Ah, já foi tudo no hospital? Tudo no hospital. Tudo no hospital. Então, nossa... O Zezinho nasceu com 2,2 kg. Gordo pra caramba, não? É. E foi o mais agarrado comigo. Não saí do paná, não desci no chão. Era mais agarrado comigo. Mas hoje ele também tá. Ele tá morando aqui do lado, né? Ele mora. Tudo é agarrado comigo. Tem meus filhos, tudo é agarrado comigo. É? Tudo é. Mas eles moram tudo na roça ou tem algum que mora na cidade? Não, tudo mora na roça. Eu tenho o Vodenir, meu filho, que mora comigo. Ah, meus estão netos, ali? Vamos entrevistar eles. Os meus filhos também moram tudo comigo. Uhum. Minhas netaiadas. E eu sou unido no meio dos filhos. Que bom, né? Isso é uma benção, né? Filho, neto, tudo quanto é tamanho. Legal. E eu gosto muito dos meus filhos. Vamos tomar café? Tá. Na verdade, eu quero ver o seu fogão, porque o café eu já tomei. Não, mas vamos lá, tem que tomar um café. Se o senhor tiver sem açúcar, capaz de eu tomar um gole, não, né? Não, mas acho que não tá muito doce, não. É a Márcia que fez. A Márcia é o bolo da mãe. Ah, é a Márcia. Aqui. Ela já acostumada, né? A Márcia é o bolo de fubá. Seu irmão. Meu irmão. Meu irmão. Valdenir, você falou? Valdenir. Muito prazer, Valdenir. Prazer. Você mora em São Francisco, não? Moro aqui também. Ah, você mora aqui? Moro. Ah, que bom. Aquilo ali que é neto. Aquilo ali você conhece, né? O Lucas. Ah, o Lucas, agora tô vendo, né? Esse aqui é meu sobrinho. Legal. Entendeu? João Paulo. Bom dia, João Paulo. Bom dia. Aqui é meu neto, mora comigo também. Tem outro brasileiro aí também. Ah, é? Trabalha com o senhor? Trabalho. Mas o senhor falou que tá aposentado? Não, mas eu pego biquinho pra fazer. Ah, e ele trabalha com o Diel. Então a hora que ele tem uma vaguinha. Tá junto com o vô. Que bom. É. Que bom que o senhor não parou, viu? Não vou parar. Não presta, né? Não presta. Parar aí. Eu já sou diabético, deu um problema, né? Pegamos danada Covid. Rapaz. Eu era, por causa disso. Todo mundo pegou. Todo mundo pegou. E agora depois de apareceu a sequela. Ela paralisou a perna, eu paralisou a perna também. Uhum. Foi feia a coisa. Tá certo. Vamos entrar então? Vamos lá. Não reparto que a minha nora tirou as coisas que vai levar. O Zezinho, tá mudando, Marcelo? Eu vou fogar um dele. Esse bolo a senhora que faz? É, eu faço, a minha nora sai com a Márcia que fez. Tá bom. É, esse aqui é fogão de lenha. Mas que bonito, de... viu? Eu só cozinho no fogão de lenha, você sabe, eu faço café, faço comida, tudo no fogão de lenha. Aham. Uhum. É, eu não cozinho, não gosto de fogão a gás, eu só fui criado já no fogãozinho de lenha, né? A senhora é das minhas, viu? É, eu não gosto de fogão de a gás não, e criador gostoso botar a panela aqui, fazer meu arroz, fazer tudo aqui no fogão de lenha. O coador aqui, eu já vi que a senhora tem. Como é que o meu coador é de pano, e eu que faço o meu coador. A senhora que faz? É, eu que faço o meu coador. Que legal. É, pra passar café. Muito jóia. E essa churrasqueira usa também, não? Usa, quando vai aqui, eu guardo as panelas, mas quando a gente vai assar a carne, hoje mesmo eu assar a carne. Daí uh-huh. eu tiro aqui, põe a ganha e assa. Legal. É. Beleza. É. E quem que fez esse forno, dona Tereza? Foi o Hélio, um amigo do Zé. E puxa bem? Nossa, assa que é uma beleza, assa um pernil. Ele é vivo ainda? Ele é. Tá por aqui? Ele mora lá na Unis, era perto de São Agostinho. Então, sabe por quê? Porque a turma toda pergunta pra mim, quem que sabe fazer fogão a lenha? Então, se o Hélio quiser dar o telefone, nós colocamos aqui na descrição, pra turma procurar ele. Ele faz um fogão de lenha que é uma beleza, ele que tem. Quantos anos que tem? Tem uns 20 anos, mas... Ah, esse aqui tem. Porque ele falou que tá com 37 anos aqui, né? 37 anos tem. Mas o fogão então tem esse tempo ou não? Tem esse tempo. Nossa, mas não rachou nada? Rachou, ou já consertou? Rachou aqui também não. Nunca rachou. Ah, mas nunca consertou? Não. Nossa, tá bom então, hein? Ele que fez o fogão. Minha cozinha era ali fora, ali, uma cozinha fechadinha. Daí daí trouxe pra cá, né? Eu quis pôr aqui pra ficar mais grande, porque a talhada aumentou, fiarada. Tá certo. E aqui em casa tem muita gente também. É, beleza. É, e
minha mesa, tudo que chega aqui em casa, tudo chega na mesa. E as panelas de ferro, dona Tereza, cadê? Minhas panelas de ferro, Essa aí é só para fritar um torresminho. Eu faço até arroz na minha panela. Eu faço feijãozinho quando eu tô com meu marido sozinho. É. E essa aqui eu faço. Ah, mas então tá aí as panelas, só que tá escondido. É, tá. Ó. Não tem nenhuma que é da mãe, que a senhora ganhou da mãe? Essa aqui é da minha filha, da Rosângela. É da Rosângela. É, daí outro ela mandou, já deu em vida para mim quando era vida, daí ela deu para mim. Escuta, e vocês ganharam presente de casamento quando vocês casaram, não? Não, muito. Não usava dar isso, não, né? Não, quando a Nai casou, o Nai dormia na cama de sorteiro. Dois na cama de sorteiro. Os dois? É, não tinha nada. Mas vocês já eram grandão assim? Não, era magrinho. Ah, era mais magrinho. É, ah, então era mais fácil. Era tudo magrinho, nós dormia na cama de sorteiro. Daí quando eu engravidei do Zezinho, que ele comprou uma cama. Mas foi por amor mesmo quando ela casou, porque não tinha nada. É de força e vontade. Porque eu trabalhei a vida inteira, eu trabalhava na roça mesmo. Eu trabalhei na Fazenda Guirra 12 anos. A Fazenda Guirra é do seu Carlos. É. Só era do pai dele naquele tempo, não? Não, o tempo que eu trabalhei lá, ele era casado com a primeira mulher dele, a Fátima. Tá, já era dele, então. O pai já tinha morrido, então. Já, né? Mas só que o seu Carlos, quando ele era casado com a primeira mulher dele, aqui no Guirra ninguém ficava desempregado. Sim. A fazenda sempre dava serviço para todo mundo. Sempre tinha trabalho. É, e eu trabalhei 12 anos ajudando a dona Missuca, fiquei 3 anos a primeira vez ajudando a dona Missuca. Mas o quê? Dentro da casa aí? Eu trabalhava na horta, mexia com as plantações, ajudava quando tinha turismo, curso, ajudava na cozinha. Eu fazia de tudo. E ele já tinha, a dona Mitsuko já comia essas coisas diferentes que ela comia? Já, hoje? Muito gostosa a comida que ela faz. A senhora também gostou? Muito gostoso, eu ajudava ela na cozinha. Nossa, uma salada de repolho que ela faz muito gostosa. Tudo a comida dela é muito deliciosa. Depois que a dona Mitsuko mudou para São Francisco, daí eu fui trabalhar, eu lá na fazenda, eu, Zé. Daí eu mexi só na parte assim de plantação, mas eu mexi com cogumelo. Plantava champião. Então a senhora sabe mexer com isso? Eu faço de tudo. É? Eu fazia de tudo lá, porque o seu Carlos é um patrãozão nele. Que bom a senhora falar isso. Eu cozinhava lá a semente, o seu Carlos inoculava. Uhum. Mas ele ia falando e eu ia fazendo o que ele mandava, mas eu fazia direitinho. Eu ajudava ele a dar demonstração, assim, ele falava, eu ia fazendo. Ô, dona Tereza, e as comidas da dona Mitsuko, a senhora não faz nenhuma que ela fazia? Faço. Ah, é? Faço, eu faço uma salada de repolho igual ela fazia, faço frango igual ela fazia. E aquele miogá que ela faz, sabe, você viu no vídeo aquele que mostrou, não? Não, não. Aquele lá a senhora não conhece, não sabe. Eu fazia muito, era aquele shiitake no bafo. Uhum. É, shiitake, passava margarina e punhava na chapa assim, ficava uma delícia. Sei. Fazia muito aquele lá. E fazia champião, fazia assim, salada de champião, fazia muito isso também. Mas essas comidas, missô, shoyu, você não... Não, isso ela fazia, eu via ela fazer, mas isso ela fazia, eu só comia. Só comia, tá eu só bom. Comia. Eu fazia muito, era o que eu fazia pra ela, que ela adorava o que eu fazia, era cortado bem fininha, polenta, e fazia arroz também, feijão, agora essas coisas diferentes, ela fazia, ela mesmo gostava de fazer, sabe, porque tá ela mesmo fazia. Legal. É, mas foi muito bom lá na fazenda, porque eu só saí de lá porque fiquei doente mesmo. E a fazenda é uma paradinha, agora que graças a Deus tá voltando. Tá retomando, de novo, né? O cara tá com a outra mulher, tá muito boa também, a costuma Rossi. Também, da Rossi também muito boa demais. Que legal. E meu filho tá lá, gosta muito deles também, faz de tudo também lá, né? Já, joia. É, nós saímos de lá, mas graças a Deus meu filho tá lá, tá em lugar ele nosso tá lá. Tá firme, né? É, o coração da gente tá lá na fazenda, eu que gosto bom. Muito da fazenda, nossa, adoro a Fazenda Guirra. Como é que, isso aqui é macho ou fêmea, o que que é? Isso aí é machinho. Machinho. Vou filmar, ele vai aparecer no vídeo que tá bonitinha a cena. Isso aí é macho. Como é que chama? Jeque. Jeque. Tem o Filipinho, Felipe. Felipe. Quantos cachorros vocês têm aqui? Três. Tenho quatro, tem dois pequenos e dois grandes. Tenho dois grandes. Mas... Ô seu Zé, se o senhor quiser tomar café aí, eu já não, tomei. Não, sabe por quê? Toma um pouquinho. Eu acordei 5 horas, já tomei meu café. Mas toma aí, ó, um cafezinho, tem leite fervido. Tá sem açúcar? Ah, eu acho que tá meio amarguinho. É. É a minha nora que fez. Ô Zezinho, filma pra nós um pouquinho, mas você já pegou o jeito agora? Vamos lá. Faz favor. Eu vou tomar só um golinho. Porque se eu não, tomar muito café... Não, amarguinho. Você quer leite fervido? Não. Eu quero isso aqui mesmo, só um golinho aqui. Pra... É, tô com eu já tô acordado, mas vou acordar mais ainda. E o senhor vai tomar, seu Zé? Ah, vou experimentar um pedacinho do bolo da Márcia. Tem andado bastante?
Nossa, eu falar pro senhor, tenho andado mais do que eu posso andar. A gente quer sossegar, mas não dá. Os outros não dá sossego. Aí tem o leitinho, aquele leitinho puro da vaca do... Desse leite de quem é? É do Bruno, que deu a conta do Bruno. Ah, ele é do Bruno. É, o Bruno é meu sobrinho. Ah, o Bruno é seu sobrinho? Ele é filho da minha sobrinha, mas ele respeita como tia. Uhum. É, a gente gosta muito dele. Ó, foi por causa do Bruno que eu parei aqui no Guilherme. Ai, ele que chamou eu pelo zap há uns 4 anos. Que bom, a gente vê mesmo os filmagens dele assim. Daí eu tinha vontade de trazer você aqui, mas eu fiquei doente, peguei essa doença em março, eu fiquei muito tempo na cama, no hospital. Da Covid? É, da Covid, fiquei muito. A senhora teve que ir para o hospital? É, uma operação do ano passado. Uhum. E cresceu aqui, ficou muito grande, paralisou tudo. Uhum. Daí precisou operar a perna. Mas graças a Deus, agora eu agradeço a Deus porque eu tô viva. E tá nova? De novo não? Tô nova de novo. Funcionando tudo? Muito, já dá até para fazer algum serviço. Graças a Deus, Nossa Senhora, né? Legal. Já tomei café, desculpa aí, viu? Já sou muito rápido. Um pouquinho. Obrigado, Zezinho. Não, mas a senhora vê que eu... A senhora assiste os vídeos, a senhora vê que eu como um pouquinho mesmo. Ah, mas agora se o senhor quiser esperar almoçar, a gente vai fazer almoço. Tá bom. Vamos ver se dá tempo, né? Vou mostrar as coisas pra ela. Vamos lá, vamos mostrar as coisas. O povo adora ver. Eles não gostam que a gente fique conversando muito. Ah, tá. Eles querem ver a ação. Pode entrar pra cá. Ué, mas a gente não ia lá fora? Vai lá. Vem aqui dentro da casa pra conhecer. Eu vou mostrar. Quem que esse aqui é? O Felipe? Esse aqui não? Essa aí é do Luan, meu neto. Esse cachorro, ele deita em cima, ele abunda nele. Ah, é? Ele gosta muito do meu neto. Que legal. Vamos entrar então, mostrar a casa. A dona Tereza vai mostrar a casa antes de mostrar fora. A coisa do Vladimir aqui, ó. Tem a cozinha, o banheiro. Grandão aqui, gostoso, né? É. Aqui sabe muito bem, não. Ô Zezinho, seu pai falou que você ajudou a construir aqui mesmo? Muito, filho. Você ajudou com dinheiro ou ajudou? Não, mas eu ajudei no serviço, entendeu? No serviço mesmo. No serviço. Contratou um mestre de obra e vocês ajudavam aí. Ajudamos. Opa, aqui tem um pedacinho de cada um de nós aqui. Aham. Vou falar pra você. Que bom. Eita. Pode mostrar, dona Tereza? Tem algum que acordou meio enfesado. É minha netinha, ó. Ai, que linda. É minha netinha. Como que ela chama? É a Maria Vitória. Maria Vitória. É. Ei. É. Olha que sono gostoso, gente. É. É Maria Vitória. Não acorda nem com a gritaria. É do irmão dela, não? É, irmão do Luan. O Luan tá com medo, mas ela era um amor de pessoa também. É muito boazinha. Aqui é a sala, e a salinha pequena, aqui tem uma cama aqui também, que é o Vladimir. Tá tudo montado, aqui tem uma mudança dentro, tá tudo. Bom dia, tudo bom? Todo mundo. Aqui é a dona, o Luan, o neném que dorme aqui. Ah, mas é gostoso, a família tudo junto, né? Aqui é a sala, aqui é a área da sala. Oi, bom dia. Ah, mas essa área é muito gostosa. Vocês fizeram bem, viu, fazer uma varanda dessa grandona. É, ali a garagem dos carros. Legal. Vamos lá então, seu Zé. É, vai mostrar as plantações, Zé. Vou mostrar as plantações e os bichos. Os bichos, os porcos. A água aqui, que jeito que é, seu Zé? A água. É nascente? É a que passa lá no Carlos. Ah, Carlos, vem de lá? Vem de lá. Nasce lá. Nasce. Mas então vem de longe, hein? Vem, ela nasce lá na fazenda de Santa Maria. Sabe a Santa Maria? Uhum. Lá na vicina de Santa Maria. Lá, pra lá já toma lá de lá. Pra lá dá de o quê? Dá um quilômetro de mais, né? Ah, dá mais. Aqui lá dá uns 5 quilômetros. A água vem de 5 quilômetros? 5 quilômetros. Mas não tem água aqui perto? Não, você fala a água que a gente gasta, do consumo. Isso? Aqui. Não, do consumo nasce aqui, nasce agora. Ah. Eu falo o ribeirãozinho. Aqui. Ah, bom, não. Eu tô pensando na água de beber. Não, é aqui a nascente. Ah, bom. A nascente aqui dá o quê? Uns 300 metros? 300 metros. 500 metros. É. Ah, bom, agora sim. Eu tava estranhando a água ali. Porque aqui tem muita água nessa região, né? Graças a Deus. Não falta. E não falta aqui a água. Essas frangaiadas é sua também. É. Quem que cuida da... Eu, a Tereza. É, todo mundo. Todo mundo participa um pouco. Então, onde que o senhor vai levar nós? Vem aqui. Ah, agora que eu tô vendo, tá construindo uma casa aí. Ah, é pro filho? É pro filho. Esse que tá morando com vocês aí. É.
E as coisas estão tudo meio amontoadas aí para casaiar. Que estava pagando aluguel lá em São Francisco, que pagava 650 pau de aluguel, mais água e luz. Lá em São Francisco está tudo muito caro, tá, né? Tá caro. Aí eu falei assim, ó, vamos resolver isso aí, né? Se ficar um pouco, você vai ter que diminuir lá trabalhar, mas pelo menos você não vai pagar aluguel. Mas aí ele vai de moto todo dia? Vai de carro. Vai de carro. Mas aí o que gasta de gasolina, né? O cara dá. Ah, o patrão dele dá. Ele trabalha do que lá? Ele trabalha de maquinista. Ele pega uma máquina. Máquina do que? É uma estrada, uma estrada. Ah, é? Mas então ele trabalha para a prefeitura? É subprefeitura ali, né? Ah, então é uma empresa que trabalha para... Terceirizada, tá certo. Isso aqui é lenha sua? É, lenha, marreta, a cunha. A marreta e a cunha, gente, olha lá. Tá certo. Isso aqui é o sistema antigo mesmo de rachar a lenha, né? E ali mora quem, seu Zé? É vizinho? Ali, aqui? Ali já é vizinho? É minha irmã. Ah, sua irmã? É. Ah. Será que ela quer aparecer? Opa, vamos lá. Tem um tanque, tem peixe aí. Tem peixe? Tem. Esse tilápia? Traíra. Vocês aí, alimenta? Aqui o seu, tu fala que não é bom, mas tem o chiqueiro do porco, então aproveita tudo a pedra. Olha, chega aqui, não vai precisar nem descer lá, né? Pra quê? Você quer filmar o rio? Não, eu vou descer lá tudo, eu quero mostrar os bichos, sim. Não vai precisar nem descer. Por que eu calcei as botas? Não, se o senhor não quiser ir, o Zezinho mostra. O senhor tá com dificuldade de andar, né? Tô com um problema na perna. Não, mas então, se o senhor quiser, o Zezinho mostra pra mim. Se não quiser ir lá. Esse ribeirão aqui, de vez em quando, enche pra cá, não? Enche. Não chega a sair pra cá do fora do leito, mas ela fica... Fica bem mais cheio, né? Bem mais cheio. Vamos lá. Eu vou lá com o Zezinho, então. Tá bom. Esse lago aqui, Chico, esse daqui que você tá vendo, nós abrimos todo no braço. Essa então, valeta. Vamos lá, que é um lago. Esse lago, aquele de cima, aquele lá de cima. Ah, era um lago? Não, era um lago. Ah, é um lago, hein? Isso aqui foi tudo aberto no braço, cara. Aham. Entendeu? Estou mexendo aqui, né? Tá. Nossa, tem mais porco. Tem porco pra caramba. O que será que o pai faz com o porco? Cria e vende, né? Cria e vende. É isso. Aí, vamos. E aí, você, Zezinho, você vem ajudar de vez em quando o pai aqui também? Não, eu pra mim não dá tempo, né, cara? Não dá tempo. Não dá tempo, cara. E só quando o dia domingo que eu posso fazer alguma coisa pra ajudar, eu dou a força, entendeu? É. Dou a força. Mas pra mim, durante a semana, pra mim não dá, cara. Tá certo. Vou filmar o rio lá. Vai lá. Ribeirão. Patinha muito bonito, né, cara? Todos os bichos quando é novinho. Ah, sim, com certeza. A não ser o gato quando nasce é bem feinho. É, né? Pior que é, cara. Depois que dá uma ajeitadinha. Uhum. Vou filmar o leitãozinho ali. A espécie vem comida, né? Vamos dar as coisas, você vai melhor aqui. Não é aqui, tá bom. Ô, seu Zé, eu tô vendo que tem muito inhame aí. Vocês comem inhame também, não? Come. Come. Aqui em cima ali, um quadro pra cima ali. Tem bem inhame. Bem inhame. Faça o pão dele é uma delícia. É. Mas come qualquer inhame ou come aqueles que é o inhame Japão? Não, o inhame Japão tem esse roxo. Ah, o roxo, talo roxo? É, talo roxo. Tem, você pegar bem maduro, ela não pica. Isso, é. Ela não pica, né? E quando ela no tempo seco. No tempo seco, ela dá uma pica mesmo, igual a taioba, né? É, igual a taioba. Tá certo. Taioba, eu adoro a taioba. Você gosta? Gosto. Depois nós vamos conversar dessas coisas aí. Uhum. Tá, joia. Aqui mora a filha, né? Aqui é a filha. Como é que ela chama? Simone. Simone. Se ela quiser aparecer também. Vai essa coisa. Aí tem os porquinhos. Ah, aqui que tem os porquinhos, né? Vamos lá.
Seu Zé, quem que mata o porco quando precisa matar? Aqui, eu mato, mas o chefe de matar, castrar é a mulher. Ah, é? Ela faz tudo, tudo. Ela que é boa? É ela que é boa. Que é ah, boa. Precisava chamar um dia pra ver isso aí. Essa mulher agora ela tá meio baqueadona, mas essa mulher é um... Ela que é a chefe disso. Nossa senhora. Faz um chouriço, nossa. Ela faz um chouriço que é difícil. Pra fazer um chouriço igual ela faz, é só a minerada lá do, sei, do barreiro. Oh, que a turma também, eu fui criado que a turma, também é especial. É boa pra isso, nossa, né? Nossa senhora, Zezinha Fredo. Que a turma lá é... Eu preciso voltar lá. Eu falei que ia voltar, nunca voltei. Nossa, que a turma lá... Tem que combinar isso com eles. É um paizão. Eu perdi meu pai, eu tinha 8 anos de idade. Meu pai deixou eu. Fale, seu Zé. Meu pai me deixou, aí minha mãe, trabalhando de empregado doméstico, lavar roupa, trabalhar na roça, igual a minha mãe, minha pai. Graças a Deus, ela, todo mundo me dá as crianças para mim, eu cuido. Ela não dou, meus filhos não dou. Ela vinha, trabalhava, andava uns 8 quilômetros todo dia e voltava. E aí criou-se. Eu daí com 14 anos eu saí, vim trabalhar em fazenda para ganhar um pouquinho, para ajudar ela. E a turma tudo me ajudava, na minha no barreiro tudo ajudava. Era com alimento, uhum, pagava um pouquinho a mais para minha mãe. Minha mãe era. Minha mãe perdia dia 15 de novembro, dia da eleição. Agora, o último, né? É, isso aí, só para prefeito agora que teve. Perdi minha mãe. Fui votar e ela tava, ficou ruim, levou para a vila. Aí, do dia 15 para o dia 16, coitada, foi embora. Quantos anos você tinha quando seu pai faleceu? Tinha 14 anos. 14... Ah, não, 8 anos. 8 anos. 8 anos. E vocês tinham, eram quantos irmãos? É 4. 4. E o senhor é mais velho, não? Eu sou mais velho. Ah. E aí o senhor que cuidava dos irmãos quando a mãe saía? Ah, eu cuidava. Eu tenho uma irmã, mora lá na Harmonia. A minha irmã era mais velha um pouquinho do que a menina. Eu que tomava banho, antigamente não tinha bacia. Sabe aquelas gamelas de pau? Gamela de pau. Eu dava banho na minha irmã. Para poder... Sabão? Sabão. O que era que sabão? Sabão de... Que lavava, não existia sabonete, não era sabão de pedra mesmo. Mas sabão de cinza não? Não, sabão de cinza também. Também? Também. Os dois? Os dois. Legal. Então eu que cuidei da minha fralda, que eu nem pensava. Fralda? Não, nem pensava. Criança ficava sem nada quando estava quente, nada, né? É, mas graças a Deus tá tudo... Tá tudo vivo aí, tudo vivo. Saudável. Ô, seu Zé, essa casa aí de quem que é? Sua também, não? Essa casa aí é do patrão. É do patrão meu. É do patrão. Aqui, quando eu foi em 80 que eu vim trabalhar com ele. Eu casei, morava aqui na fazenda da Suzana aqui. Da Suzana, do Votorantim. Daqui eu fui, ele nasceu ali. Quando eu acho que eu tinha um... Não tinha um ano ainda, não tinha um ano. Aí eu fui, tinha um fazendeiro aqui, era prefeito de Munhoz, Minas. Ah, aí é? Ele falou, vamos tirar leite pro Davi lá, que o Davi tá o cunhado dele tem uma vacada muito bom e tá passando dificuldade com o retireiro. E um gado bom, foi eu daqui para lá. Eu falei, eu tô casado de novo, tô em situação difícil, vamos embora com a mulher. Juntei o poquetinho das coisas que tinha e vamos embora. Fiquei 3 anos lá em Minas. Tirando leite. Munhoz é perto de onde? É perto de Bueno Brandão, Pouso Alegre, mas foi de Socorro. Sei. Passa Socorro e vai embora. Pouso Alegre. Socorro entra, Pouso Alegre. Aí eu fiquei quase 4 anos. Aí ele adoeceu. E médico nessa época é só em Campinas. E eu levo farmacêutico. Adoeceu do que ele? Ele deu, pegou brucelose. Brucelose? É, brucelose. Que é doença de vem da vaca, né? É, da vaca. Aí, do leite, né? É do leite. Aí eu... Eu peguei e falei, puxa vida, o que eu vou fazer? Eu vou perder o moleque não estava comendo mais, não amava. Aí apareceu o mesmo cara que ajeitou eu para ir para lá, é filho do seu Caetano, que é dono dessa fazenda aqui da essa fazenda amarela aqui em cima da Dona Graça. Aí ele falou assim, vamos com o compadre Davi lá, trabalha lá, daí mais, a hora que se coisar eu trago isso de volta. Aí fui para lá, fiquei para lá, quase 4 anos. Mas aí eu... Foi no hospital, levou não, o Não, daí eu todo dia, a mulher, coitada, também andava uns 3 quilômetros para levar ela no farmacêutico. Ir no farmacêutico, dinheiro só que estava vindo. O cara me dava uma fortuna, um patrão, muito filho do patrão, era muito bom, o Sérgio Joãozinho. Eu perdi, é um pai que eu perdi. Aí eu peguei e falei assim, foi o pai dela, foi lá.
quando já vamos embora para a roça, cuido do moleque. E esse seu Caetano, tinha um farmacêutico muito bom aqui em Santana, tá do seu João. Falou pro seu João, explicou pro seu João falou assim, ó, o negócio seguinte, traz o moleque aqui que eu acho que tem solução. Então quem curou o Zezinho foi farmacêutico? Foi farmacêutico. Não aqui, foi médico? Não, não foi médico. Aí chegou o seu João, falou assim, ó, vou dar uma injeção nele, dar um remedinho para ele, quando for amanhã ele já vai estar comendo. Ah, foi batata. Ah, é? Foi batata. E eu fiquei lá, fiquei 8 dias lá sozinho. Cuidar de criação, eu tirava 250 litros de leite na mão. Nessa época não tinha, não tinha ordenadeiro, tudo na mão. Eu andava cedinho, eu andava 4h30 e ia pro mangueiro. E a Teresa para cá. Sem comunicação, não tinha telefone, nem pensava. Aí um dia o compa Caetano, o compa Davi veio para cá e falou assim, posso ficar sossegado, que o Zezinho tá bem, já tá comendo. Mas do dia para o outro? Do dia para o outro. Que aí eu ajeito a sua mudancinha, que eu vou levar você embora lá. E tinha comprado, sabe que você conhece o bambuzeiro japonês aqui embaixo? Não, não sei quem ele é. Para baixo do carro, ali uns 2 quilômetros para baixo do carro, né? Para adiante assim? É, para adiante do carro, seguindo a estrada reta. Sei. Estrada reta. Aí eu tinha comprado, aí eu vim com ele, vim embora com ele depois de uns 15 dias. Vai lá, é safra de batata, então lá é assim, quando o cara pega uma safra para carregar, ele tem que carregar do começo ao fim. Ele não ruma outro carreteiro não, ele, o cara que fica carregado. Sei, para colher? Para levar para o cerrado. Arranca, saca. Mas plantou batata aqui então? Não, lá em Munhoz. Ah, lá em Munhoz. Aí eu tô falando, você quer saber uma coisa? Eu vou ver se o rapaz leva mesmo dano. Eu fui acho que umas 5 vezes lá, eu falei, não posso carregar você porque eu tenho compromisso com o cara. Só o dia que não sair a viagem de batata, aí eu levo, sei lá. Aí o cara me avisa em cima da hora. Ah, Chico, a minha galinhada, porco. Porco eu tinha vendido já até. Um tantado de milho. Larguei tudo, joguei a mudança em cima do caminhão. Quando deu, acho que é umas 11h30 da noite, parei na casa do patrão lá. Nossa. Pode dizer que ia embora? Vai avisar ele, que já tinha avisado que eu tava, foi pra ir embora. Aí o cara, o senhor de idade, o cara chorou. Chico. Meu Deus, você vai embora mesmo? Naquela época que me deu para mim 500 cruzeiros, falou assim, rapaz, você vai embora porque você quer. A porta está aberta, você, a hora que você quiser voltar, tá aqui. É bom aí, isso. Aí vim embora. Cheguei aqui outro dia cedinho, com o caminhãozinho de volta aqui lá. As coisas. Eu já encontrei o moleque bom, encontrei a mulher, depois de 15 dias, mas graças a Deus, estou na minha terra de novo. Estou na terra de novo. Ô, seu Zé, mas essa casa aí, o patrão, o senhor aluga para alguém? Não, aluga. Ah, é? Até o rapazinho eu estou roçando, ele que eu estou roçando para ele aqui. Ah, tá alugado então? Não tá alugado, está alugado aquela da frente. Uhum. Eles estão forrando para a mulher. Eu acho que o senhor conhece. Conhece a mulher, é a de São Francisco. Ela mexe com... Que faz queijo de leite de cabra? De cabra. Eu sei quem que é. Essa vai alugar pra ela aí? Alugou pra ela, já alugou pra ela. Esqueci o nome dela. É Valéria. Valéria, é isso. É a Valéria. É isso mesmo, é ela que tá vindo. Legal. E aí, será que a Simone quer conversar? Ô, Simone, vai cá. Bom dia, Simone. Pode chegar lá também. Pode chegar lá no Rio Unido. Ah, deixa eu filmar o forno. Filha do seu Zé Feio? Muito prazer. Já conhece os vídeos, já? Já, gente. Beleza. E esse trator aí, quem trabalha, o marido? É do meu pai. É do meu pai. Ah, é dele? Uhum. Ah, mas ele fica escondendo leite, ele falou que tá aposentado. Ah, ele trabalha, faz um bico aí, ele com meus irmãos. Então o bico, desculpa, o bico seu é com o trator então, seu Zé? É, faz com o trator, faz o braçal também. Né? Ah, eu pensei que o senhor pegava só na foice. Não. Na estrada. Vamos sair um pouquinho, parece que o cachorro fica lá. Acomodado, quando né? Parece, Chico, aí a gente. Aí faz, né? Hoje não pode escolher. É. Tem que fazer, né? A coisa é difícil, né? Ô Simone, o que você faz aqui? Ah, eu faço mesmo com tudo, mexo com roça. Ah, você mexe com roça também? Mexo com roça, ajudo meu marido a fazer obra, meu marido é pedreiro. É pedreiro? É. Você ajuda? Ajuda. Vira massa também? Sou, eu ajudo ele como servente, né? Pra não precisar pagar os outros, fica tudo em família. Aham. Aí a gente sai pra luta pra isso.
Legal, parabéns. É, tá, agora a gente tá indo para amanhã, a gente vai embora para Monteiro, porque tem uma obra lá para fazer. Vocês vão passar um tempo lá? Vamos ficar final de semana, a gente vem para cá, vamos. Uma obra no Souza. Uma obra no Souza? É. Que legal. Vocês têm quantos filhos? Eu tenho 3. E você já morou na cidade, não? Morei em Monteiro Lobato. Morou em Monteiro. Morei. Mas não quer saber de morar em cidade não, grande? Não, não, não quero ficar longe do pai e da mãe, não. Ah, o negócio é não ficar longe do pai e da mãe. É. Mas não é só a roça, então. É... Ah, porque o pai e a mãe, a gente acostumado, né? É. A gente, eu casei, fiquei perto do meu pai, não saí pra nada. Aí fiquei 3 anos em Monteiro, aí voltei pra cá. E os filhos já estão na aula? Já, estão tudo grandão. Mas voltou agora pra... Voltou, só a menina minha que tá estudando agora, né? Os outros já fez já o... Já terminou os estudos. É tudo grande? Tudo grande. Nossa, então pensando em ter filho pequeno, não é a não? A mais nova minha tá com 16 anos. Ah, tá. Então quantos anos você tem? Eu tenho 37. 37. Então tá bom, Simone, é isso aí. O marido? Esse aí é meu esposo. Bom dia. Bom dia. Prazer, esse é, Chico. Esse é o homem dos porcos, André. Tudo bom? Bom. Prazer. Prazer. Isso aí já é neto, então? Não, sobrinho. É sobrinho? Sobrinho. É o Chorão. É o Chorão, tava com medo da câmera. Ah, esse que tava... É o Luan? É o Luan que tava chorando? Não, porque eu chorando. Não, fico medo não, filho. Ah, será que ele tava com medo da câmera? Da câmera. Nossa, então vamos ficar longe dele, coitado. Vem cá, filho. Coitado. Meu Deus do céu, não chora não. É a câmera, não vai pegar você não. Será que é a câmera, o chapéu, minha cara feia? Não, é a câmera. Com o seu Zé feio ele não assusta, mas comigo não. Assustou, né? Ô seu Zé, por que esse apelido seu, Zé Feio? Ele perguntou pra mim, mas por que esse apelido? Falei, caramba. Agora explica pra nós. Eu vou dizer pra você, tem um cunhado, o Zé apelido Zé Feio, não é? Porque eu, não é se a gente se engrandecer. Eu, todo o serviço que eu pegava, é tipo desse aqui. Ah. Esse aqui você não viu trabalhar ainda. Eu já vi. Serviço eu que, já vi, ele trabalha que dois, firme. Que vai doido pra fazer, ele faz sozinho. Uhum. Então a turma falava, o Zé Feio, Zé Feio, Zé Feio. E o pedido, se você coisar, a gente pega. E aí pegou. Não, mas o que, que tem a ver feio com ser bom no serviço? Não, não tem nada a ver. A coisa fica feia pra eles, que vai passar vergonha, sabe o que é isso? O que, que será? Mas, graças a Deus. Tá Chico, bom. Eu trabalhei, meu Chico. É. Eu vou dizer pro senhor, eu trabalhei. Mas trabalhei igual um agente grande, viu? Igual a gente grande. Igual a gente grande, eu trabalhei. Você vai querer contar a sua vida? Vamos sentar num lugar pra você contar um pouquinho de sua vida? É. Mostra os porcos aí primeiro, depois você senta lá. Pai. Tem mais porco ainda pra lá? Vem cá pra você ver coisa mais linda. É? É. Gente, aqui tem porco pra todo lado. Deixa eu passar do lado do cachorro ali. Ah, o cachorro pode avançar, é? Vamos lá. Olha o tamanho da abóbora, Chico. Nossa, tamanho senhora, da criança. Que... Será que eu consigo aparecer aqui? Não sei se vai aparecer. Bicho, é bonito. É. É. Ah, aqui, ó, aqui, ó. Acho que dá pra pegar, vamos ver. Olha que tá. Quantos quilos que tem essa abóbora aqui? Uns 40 quilos? Dá, não dá pra ir. Dá, não dá, André. Capaz de dar, né? Tamanho da gigante, cara. Deu pra pegar? Deu, acho que deu sim. Nossa, aqui acho que dá pra... Tem duas? Não, ah, não, outra é pneu. Entendeu, Ah, dá pra ver sim, dá pra ver sim. Você botou alguma coisa especial nessa abóbora ou não, por causa assim? Não, é só adubo mesmo. Mas esterco de porco, né? É esterco de porco. O porco eu sei que dá uma força boa nas plantas, né? Só sobrou, é, deu bastante. Ah, isso aí já é o fim? Pequeno, tá pendurado ali, é. Né? Vocês comem quatro, verde também? Uh-huh. Que legal. Mas ligando só deu essa candona mesmo. As outras deu menor, é. Nossa, olha tão finada. Ai, belezinha. E é legal que ele fica solto aí, né? Rapaz, que coisa é linda, cara. Tudo a mesma porca? Tudo a mesma porca. É 12, não morreu um no Cuiá. E como é que vocês criam? Eu já vi 3 lugares de porco, 3 chiqueirinhos aqui. De quem que é os porcos? De todo mundo? Meu e dele. Essa aqui é minha. Ah, é a sociedade. Esse aqui é da Simone. Aham. Lá tem um meu, o resto é do André. Tem algum que tá cruzado com o javali, não? Não tem. Não tem? Javali. E o javali? Ela é meio mestiçado com o javali, né? É. Tá. E o javali tá dando muito trabalho aqui, não? Tá.
Nossa, a pescaria acabou com nós. Você não tem jeito de plantar mais nada. Não tem jeito de plantar. Não, roça não tem jeito. Ah, coitado. Eu plantei. Eu tinha. Chico, quando eu saí do seu Carlos Rabo lá, fui embora, que parou fazendo. Todo ano eu colhia vale de 30, 40 sacos de milho. Uhum. Colhi lá no seu Carlos. Fazia com compostagem, usava o que usava ali, e aquele resíduo eu jogava tudo na terra e passava grade em cima. Mas o senhor plantava lá plantava nele mesmo? Lá nele, dava para plantar. Dava para plantar. Aí, então tinha ração para tratar dos porcos à vontade. Uhum. Aí depois dos uns 3 anos que eu plantei, até a última roça, eu colhia até meio verde, até. A javalizada baixou lá. Estava começando. Aí, nossa, véio, a partir desse dia eu deixei, dava uns 5 mil metros quadrados de mandioca. O senhor largou? Larguei, mas dentro de uma semana eles devoliu tudo. Devoliu tudo. Muito porco. Agora eu vi a dona Mitsuko plantou e a mandioca estava muito nova. Então eles não mexeram. Não mexeram. Eu acho que eles viram que não tinha raiz, né? Não é. Pode ser isso, né? Mas não, mexe. O que você acha que foi? Não, comeu tudo. Ah, comeu? Depois que eu filmei? Depois que você filmou, cara. Pra você ver, não existe mais aqui, não, então. Não, existe algum pé, mas eles fuçaram tudo, eles levantaram tudo aquilo pra cima. Ah. Você entendeu? O Leonardo tentou passar um fio de choque, não sei se chegou a ver. Mas ele falou que ia passar. Mas ele tentou, mas não deu tempo dele passar o fio, cara. Ah. Daí eu fui no final, essa semana eu fui lá, mostrei pro seu cara, ele revirou tudo, cara. Parece que o fio funciona, né? Ele não deu tempo. Quem usa diz que funciona. Mas não deu tempo pra ele colocar o fio, mas o porco revirou tudo, sobrou uns pezinhos. E você chegou a ver, tava bonitinho quando você foi lá. Tava, até que tava bonitinho. Então. E eu pensei, ainda fiz a brincadeira, que a dona Mitsuko, uhum, ela é javali no oroço chinês, uhum, né? E protegeu, mas não deu certo, não deu, então. Não deu tempo não, cara. Você é. E aqueles miogar, gengibre? Não, aquelas não mexeram. Ah, naquilo não mexeram. Ali estão vindo, o porco tá vindo ali perto do restaurante agora, cara. Vai lá pra você ver, tá tudo revirado. Tudo revirado. Pé de banana ali. Eles estão começando a atacar por causa da goiaba, estão ganhando muita goiaba naquele lado lá, entendeu? Uhum. E eles começando a atacar de novo. Tá certo. Né, pai? Começa a cair goiaba, começa a vir, né? É. Legal. Eu esqueci, o seu nome como que é? André. O André. Quem que cuida aqui, Jardim? Eu tô vendo que tem safrão, tem o... José. Ele que cuida? Ah, é? É marvado, velho, né, pai? Mas o senhor cuida de tudo? É. O senhor falou que tá aposentado, mas o senhor que parece que é o que trabalha mais aqui. Não vou parar, né? E aí, como é que é o seu dia, seu Zé? Me conta pra mim, que hora que o senhor acorda, o que o senhor faz? 5:30, a hora que a minha velhinha acorda, ela virou na cama e já tô também, ó. Pois é, sempre às 6 horas, né? 5:30 ela levanta, ela tem que fazer almoço, pô. O meu filho trabalha. Que vai trabalhar em São Francisco, né? Aí, ela já vai pro fogão de lenha mesmo? Vai pro fogão de lenha, sim. Vocês têm fogão a gás? Nem vi. Tem também, né? Mas não gosta do gás. Não gosta do gás, ela falou, né? O negócio dela é o fogão a lenha. Mas o senhor levanta, o senhor reza, vai no banheiro, toma café, como que é? Reza primeiro. Todo dia? Vou no banheiro, escovo o dente, mas depois tomo café. E aí, senhor, que hora que o senhor sai pra fora? Ah, 7 horas, já tô aqui pra fora, mexendo com os porcos. Vai dar alimento para os porcos? Dar alimento para os porcos, né? É ali para as 8 horas. Aí eu vou caçar o biquinho, já pego o serviço para os caras para tocar. Já combina antes, né? Já combino antes, eu pego de empreito, mas então não tem hora para vir pegar e nem... O importante é eu fazer o que eu combinei. Sim, é de empreito então, né? Empreito. Tá certo. E escutei, esse trator é só para ação ou é para limpar a estrada também? Não, faz tudo, né? Faz tudo, você tem os implementos todos? Eu vendi, ó. Enfiei no rabo, tem que comprar tudo de novo também. Esse ano apareceu tanta terra para parar. Por que o senhor vendeu? Eu vendi, depois fiquei doente também, mas é. Ah, o senhor pensou que não ia trabalhar mais com isso? Não ia, mas vou vender. Mas por que o senhor ficou doente, o senhor pensou que o senhor não ia recuperar? Eu achei, fiquei ruim, porque a gente pensa negativo, né? Não devia. Né? Mas foi por causa da Covid mesmo? Não, por causa da Covid. Aí eu fiquei 8 dias, né, no pronto-socorro lá. Mas teve que entubar, não? Não entubou, não chegou a entubar. E depois não travou as pernas, não andava. Não andava? Não, eu fui no hospital lá, eu falar pra você, que eu passei, a gente que veio chucão, não é acostumado. Então puseram fralda em mim. Não tinha, não andava. Não andava. Não andava. Uma bolsa do lado. Xixi. Só pensou que não ia voltar, então. Pensei, não é fácil, não. Aí foi desfazendo da coisa. Eu tenho. Mas você foi desfazendo para pagar alguma coisa? Não. Porque não.
É que eu ainda, nessa época, ainda a aposentadoria estava a caminho para coisa. Ah, fazer. Não tinha saído da aposentadoria, saído, então você não tinha o dinheirinho garantido. Tinha o dinheiro garantido. Tá. Então agora, graças a Deus, tem pouco, mas tem, pelo menos para o básico tem. Tá certo. Eu tenho, tinha duas motosserras, tem, uma até roubaram, meu. Tinha duas motosserras, tem duas roçadeiras boas mesmo. Uhum. Então, a roçadeira ainda não vem, a roçadeira ali deixava, eu estou fazendo. O pai que tem duas coisas, aquele moleque que me ajuda bastante. Então ele pega ontem mesmo, trabalha o dia inteiro. Aqui, tá certo. Mas, seu Zé, o senhor tomou vacina depois, tomei, então? Tomei. Tomou as três doses já? Três doses. Mas tomara que o senhor recupere totalmente, né? Porque a perna ainda está tá no processo, né? Tá no processo ainda. Mas está melhorando? Está melhorando. Está fazendo fisioterapia? Não estou fazendo. Não. Tomando algum remédio? Estou tomando remédio. De farmácia ou de mato? De farmácia. É. E o problema até é a circulação. Uh-huh. Circulação. É. Mas tá bom. Se Deus quiser. Se Deus quiser, vai recuperar, né? Vai recuperar. Vamos lá. Aí, Zezinho. O que mais tem pra mostrar aqui? Vamos pra lá, tem a horta da mãe lá. A horta da mãe? Opa. Vamos lá, então. Meu pai. E a horta da mãe é a mãe que cuida ou é o pai? A mãe que com os dois, né? Será que nós passa bem, hein? Passa muita chuva. É, essa época tá chuvarada, né? Ah, cachorro. Igual o Pretinho que era nada. O Pretinho, mas dá nada? É, o Pretinho é um milão, né? Eu vi. Ah, foi ele que avançou em mim, né? É, foi ele. Mas ele só encostou. Mas se deixar morto. Se deixar morto, né? Deixar morto. Se o senhor não falar nada, ele morre. Olha lá, olha aí, ó. Olha lá. Se deixar, morde. Então, muito obrigado se eu não deixar ele morder. Senão eu ia ficar igual o senhor, mancando assim. Não, não tem jeito. Eu ia ter que trabalhar mancando também. Se não gritar com ele. Ô, Tereza. Mãe. Vem cá. É ela que vai mostrar a horta? Vai fechar um pouquinho, cara. Ah, mas vamos lá então. Vamos que a gente comece a conversar. Depois aí ela chega lá. Quando a senhora estiver pronta, vai lá. Aí a gente conta um pouquinho da sua vida. A horta é ali atrás, né? Tô vendo já. Só que tá um bagunção aí, Chico. Tá um bagunção? É. Sofá lá, tudo montado. Tudo, por causa do filho, né? É, por causa do Zezinho. Tem duas mudanças, é do Zezinho e do Marcelo. Ah, tem duas mudanças? Não, tô vendo. Do Marcelo e do Rodanil. Do Rodanil. O Rodanil veio na frente, então a parte dele tá lá dentro da casa. E o resto do Marcelo que tava... Ô, dona Tereza, desculpa atrapalhar seu almoço não, lá. Não, imagina. Vou mostrar a sua hortinha? É, a minha horta tá muito boiada, agora tá meio feia. É, mas é normal nessa época, né? É, normal. Tá cheio de mato. Tá. Ha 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 ha!